sou Deus que esquadrinho o coração do homem. Mas Deus está falando no meu coração aqui agora. Alabando de caio, serve bem fácil. Que Deus está dentro do teu lar agora e tocando na vida de um homem. De um homem que está na tua casa. Alabando, canto, serve. Deus vai te mostrar que Ele é Deus e que Ele vai cumprir as suas promessas na tua vida. Jesus, Deus te trouxe aqui hoje porque tem um projeto lindo sobre a tua vida. As pessoas que pensaram que você não é ninguém, Deus vai mostrar que você é uma escolhida da parte dele nesta noite. Igreja, estenda a mão para cá em nome de Jesus. Eu já vou subir de Patresópolis feliz, porque eu sei que uma alma aceitou Jesus como Salvador. E você está desfiando daquilo que Deus está te mandando fazer. Por isso eu quero trazer uma palavra profética. Levanta com a mão direita aqui agora. Deus hoje vai mudar a tua história. Deus hoje vai mudar o teu cativeiro. Quando hoje tu atender o pedido e o chamado de Deus, existem coisas grandiosas da